Eu e minha família vamos na Fazira. A Araraquara merece a Fazira nesses 200 anos, porque quando acaba uma coisa na cidade da gente, a gente fica sentido, porque, né, tem que evoluir, não pode acabar. Achei fantástica a ideia, justamente porque vai oferecer lazer às crianças, entretenimento para os adultos e também vai nos atingir na questão de oportunidade de negócios, né? Muito importante para a cidade. A Roça da Fazira para mim é uma beleza, porque é um lugar que a gente vai, um lugar que a gente diverte, né? E um lugar que é bom para a pessoa mais novo. E pois é, e também, né, que é tudo de graça, a gente entra, passeia, fica lá, né, e diverte. E eu e minha família vamos na Fazira, e meus amigos ainda, que quiser ir comigo, ainda leva ainda. Araraquara, 200 anos, cidade solidária e participativa.